Mas antes eu já quero abrir, porque a analista Dourado me chama com urgência, ela que está com a mãe da jovem Sofia, aquela moça de 22 anos que morreu com dengue, estava grávida de 7 meses, o bebezinho também morreu. Larissa daí, bom dia, Larissa. Bom dia, Branquinho, para você e para todos que acompanham o Balanço Geral desta sexta-feira. É isso mesmo. Vamos conversar com a dona Nires Cunha, que é mãe da jovem Sofia. E para falar, na verdade, hoje é mais no ato de contar quem era a Sofia. Uma jovem cheia de sonhos, que seria mãe, né? Estava na geração dessa criança, 7 meses já de gravidez e infelizmente teve a sua vida retirada por essa doença, a dengue, que a gente acompanha em Goiás hoje, mais de 74 mil casos e mais de 74 mortes confirmadas pela Secretaria de Saúde de Goiás. A gente vai conversar com a Nires para saber hoje a respeito primeiro. Vocês já tiveram acesso ao protocolo a respeito nessa questão? Agora a gente vai ter o acesso. Na noite do óbito, né, a gente tentou ter acesso ao protocolo, mas por razões administrativas, eles não nos repassaram. E assim, eu sei que o protocolo é um direito nosso. Então, hoje eu vou ter acesso a esse protocolo e a partir da semana que vem a gente vai tomar as medidas, né, necessárias. Então, a gente ainda não sabe o que fazer, mas assim, o que eu quero que dizer a todos é que é uma dor assim, né? Coincidentemente a gente está dentro de um, eu não sei de onde que eu tô tirando tanta força, assim, sabe? Eu acho que é pela força mesmo que a Sofia tinha, assim, porque era uma menina tão linda, tão maravilhosa, tão encantadora em todos os sentidos. Era um cordial, elegante, linda, sabe? Inteligente, nossa, tão dedicada a tudo e a todos. Nossa, era uma menina, assim, nossa, muito acima da média. Com um sonho tão lindo, né? De casar, de ter a vida dela, a família dela, o filho dela. Todo o pré-natal dela foi feito, assim, numa pastinha especial, com todos os exames, tudo bonitinho. Ela era perfeita, sabe? E, lamentavelmente, a vida não é assim, né? Então, assim, quando a gente soube que ela... Quando começou a manifestar os sinais, a gente, lógico, óbvio, correu para o hospital, né? E, enfim, lamentavelmente, ela veio a óbito. E eu não quero, nesse momento, falar do que a gente viveu durante o processo de tentativa de dar uma chance à vida. A gente não conseguiu, né? Então, assim, eu acho que é muito importante seguir o protocolo, ter todos aqueles cuidados, né, preventivos de água, né, não água parada, repelente, evitar cuidado de todos. Frequentar ambientes em que eles sejam, né, ali muito presentes. Então, assim, é tentar se prevenir de alguma forma, mas a questão é o protocolo. Eu, assim, hoje é sexta-feira da paixão. Então, assim, hoje é um dia crístico, né? A Semana Santa, eu vou passar a Sexta-feira da Paixão, a Semana Santa, sem minha filha. Que tipo de reflexão a gente tem que ter nesse momento? Nada vai trazer minha filha de volta. Mas, assim, eu acho que a gente precisa de mais empatia, de mais escuta. Se a gente tivesse sido ouvida conforme a gente estava tentando estabelecer o diálogo, a gente talvez pudesse ter salvo a vida dela, né? Não foi possível, não foi possível. Eu tenho as minhas razões para, né, tomar as minhas medidas, né, assim, pela memória dela. Então, assim, eu agradeço o apoio de vocês, né, de estarem aqui me apoiando, porque eu acho que sozinha talvez eu não teria essa força, né. Você viu que teve uma repercussão, ela ficou tão querida, né, ela já tinha, né, um ambiente, né, assim, super, de muita visibilidade, e as pessoas estão comovidas com o fato, né, ela ter morrido e perdido o bebê dela. Mas, assim, foi um sonho, né, foi um sonho que foi... E assim, Nires, o que eu percebo pela sua fala, por todos que a gente presencia falando da Sofia, a respeito de que ela compartilhava os sonhos, ela compartilhava essa vontade de viver, ela compartilhava a questão do conhecimento, tinha um perfil, né, dedicado só à leitura, a livros, outro, né? A mulher grávida. Então, assim, era uma menina, ela gostava de astronomia, ela transitava em todas as áreas, o sonho dela era ser médica, entendeu? Então, assim, eu tô tendo essa força para estar aqui lutando por justiça, porque eu acho que, assim, é um caso que precisa ser investigado, porque, na minha opinião, sabe, o atendimento foi... Não foi suficiente. A gente poderia ter evitado a morte dela se a gente tivesse tido o protocolo seguido da forma como deve ser. Então, mulher grávida,
com suspeita de dengue no exame, ainda suspeita, porque quando dá positiva ou negativa, provavelmente será tarde demais para uma grávida. Então, assim, qualquer grávida, eu só estou aqui para pensar que, assim, hoje é um dia de compartilhar o pão, a gente também pode compartilhar a dor, a memória, a lembrança, o sonho, a gente pode compartilhar tudo. A minha filha morreu, sabe, de uma forma muito inesperada e abrupta. Eu espero que nenhuma outra mãe, ou nenhuma outra família, ou nenhuma outra mulher com sonho, né, o sonho como dela, morra por falta de conhecimento ou de acesso à informação. Então, assim, o protocolo, ele precisa ser seguido à risca. Mulher grávida ou pessoas com comorbidade precisam ter acesso à unidade de terapia intensiva, porque lá dentro você consegue salvar uma vida, fora não. Iris, só um minuto, porque o nosso apresentador, o Douglas Branquinho, quer perguntar. Por gentileza, pode falar, Branquinho, que eu repasso a Neires. Larissa, a Sofia era filha única, tinha irmãos, o Dante seria o primeiro neto. E nessa questão também da doença, quando é que ela começou a manifestar sintomas ali e quando que foi feito o primeiro exame para dar suspeito ou não? Ok. O Branquinho pergunta se Sofia era a única filha, tinha irmãos e se o bebê seria o primeiro neto da família. O primeiro neto da família, Dante, né? Porque ela era apaixonada por literatura. E Dante era o nome que ela escolheu, né? E assim, Dante era talvez até assim uma homenagem ao momento da vida dela que era comédia, né? Acho que até faz uma, né? A gente passa pelo purgatório, pelo inferno lá na Divina Comédia e no final a gente tem, sabe, o paraíso. Então assim, a Sofia tá no paraíso com Dante, tá no paraíso. O purgatório e o inferno é aqui. Então, assim, eu lamento muito, espero que ninguém passe pelo que eu tô passando. E ele pergunta também a respeito de quando ela começou a manifestar os primeiros sintomas, com a chegada. Assim, quando começou o sintoma, dois dias depois a gente já estava internadas. E aí o primeiro exame deu indicação. Aí o hospital, eu vou nesse momento ocultar o nome, né, por umas questões, né, éticas, né? Eles queriam pensar em dar alta para ela. Eu falei, não tiro minha filha daqui do hospital sem fechar um diagnóstico. E aí, não dá para fechar um diagnóstico instantaneamente, você precisa de tempo. Só que assim, como ela estava com muita dificuldade de respirar, ela não conseguia respirar. Ela já estava assim, com o peito cheio de líquido, né? E aí a gente não fez uma tomografia, demorou demais para levar. Então nós ficamos pelo menos, acho que umas 24 horas. Eu tenho que dar uma olhada no prontuário para entender esse relógio, porque eu estou há 3 dias e 3 noites sem dormir. Eu estou, assim, ainda em estado de choque, né? E de euforia, porque eu quero, assim, trazer paz, né, para minha filha e quero que ninguém mais passe por isso. É só por isso que eu estou aqui, entendeu? Para poder esclarecer. Eu quero saber o que aconteceu. Então, assim, o que eu me lembro, assim, eu não tenho a cronologia dos fatos, assim, das horas, mas eu me lembro de ter passado uma noite inteira sabendo que ela estava com indicação de dengue, eles querendo levasse para casa, e eu falando, ela não consegue respirar, ela não consegue sentar, ela não consegue isso, não consegue aquilo, eu falando isso tudo, e eles tratando como se fosse uma dificuldade respiratória, por uma questão emocional, eles acharam que talvez ela tivesse tendo um ataque de... Não era nem de pânico, porque no final o pânico, né, tomou conta, porque ela sabia que ia morrer, porque ela é uma menina muito inteligente, e ela queria fazer medicina, então ela sabia o que ela estava vivendo. Então, assim, ela não foi, não, eu não sei, eu não senti empatia, eu não senti escuta, eu me senti sozinha, eu e ela, dentro do leito de um hospital super bem aparelhado. Imagina como seria para uma pessoa de uma rede pública, né? Então, assim, a família quis dar o melhor acesso para ela, mas por alguma razão, naquele momento, isso não nos foi ofertado. Então a gente sai com a sensação de que ela tinha uma chance à vida e que essa chance não lhe foi dada, nem a ela, nem ao bebê. Então agora, a partir da próxima semana, a gente vai esperar essa semana terminar, eu vou me recompor e a partir da semana que vem a gente volta a se falar, porque a gente vai ter mais clareza sobre os fatos. Mas a minha filha não está mais aqui e o sonho dela morreu com ela. E tomara que nenhuma outra menina passe por isso. Obrigada, Nires. Muito obrigada. Essa, então, nós conversamos com a Nires Cunha, que é a mãe da Sofia. É um momento difícil, viu, Branquinha? Até pra gente que acompanha isso, porque é dor.
É dor e que ninguém pode definir o tamanho dela. A gente entrou em contato com o hospital qual a Sofia foi atendida e, de acordo com o que eles enviaram a resposta para a nossa produção, eles informam que seguem rigorosamente os protocolos estabelecidos pelo Ministério da Saúde para assistência a pacientes com dengue. Diz que prestamos a solidariedade à família e colocaram-se à disposição para esclarecimentos. Essa foi a resposta enviada para a nossa produção, mas a gente vai continuar acompanhando isso para poder trazer todos os esclarecimentos necessários a todo mundo, inclusive para a família dessa jovem de 22 anos. Obrigado, Larissa. Leve aí o nosso abraço a essa mãe, né? Estenda à família que eles podem contar com a gente. E é só Deus mesmo, né? No momento de tamanha tristeza. Obrigado, Larissa.